Olá, pessoal. Meu nome é Tatiane, sou instrutora aqui na Autoescola Paizinho e hoje estamos aqui para falar um pouquinho sobre os erros que as pessoas mais cometem durante a realização da baliza que podem reprovar ou ter uma pontuação, tá bom? Vamos lá? Se a pessoa esquecer a seta durante a baliza, ela vai ter 3 pontos negativos, tá? Então já fica no limite, não pode errar mais nada. Se a pessoa tiver pressa na hora de sair, pode acontecer dela pegar no balizador e sair sem atenção, pode estar passando um carro e ela provocar um acidente. Então aí vai se tornar uma falta eliminatória. E se esquecer de baixar o freio de mão e o carro conseguir sair, vai ter 2 pontos. Porém, se deixar morrer, aí são mais 2, o que acontece reprovação na hora. Vamos lá? Fazer uma balizinha aqui. Então, esse é o erro de... Ela esqueceu aqui, ó, de soltar o freio de mão. E aí, saiu de qualquer jeito, acabou deixando o carro morrer. E ainda ia pegar no balizador. Ela fez tudo que não podia fazer. Viviane, qual a sensação de fazer uma baliza perfeita dessa? Assim, pessoal, eu gostei bastante da aula de hoje. Aprendi bastante pontos principais. O principal deles é não ter pressa, porque às vezes na pressa a gente quer atropelar os procedimentos. Então, na pressa você quer acelerar e trocar de marcha ao mesmo tempo, coisa que não dá. Na pressa, você não presta atenção no seu painel, se você realmente abaixou totalmente o freio de mão, né? E a pressa também faz você sair sem a cautela necessária, né? Então, você fica ali avruçado para sair da baliza e você acaba esquecendo de olhar o retrovisor, se tá vindo algum veículo atrás, o que acaba que pode atrapalhar você na hora de sair e bater no cone e acontecer uma reprovação. Então, hoje eu aprendi aí os pontos principais para não cometer os erros principais na baliza na hora do exame prático. Bom, pessoal, então é isso. No dia da sua prova, é importante manter a calma. Para fazer a baliza, vocês têm o total de 5 minutos. Uma baliza bem treinada, bem realizada, gasta em média 1 minuto. Lembrando que vocês têm até 3 réis para poder estar realizando essa baliza. Mantenha a calma, que vai dar tudo certo. Vem para o paizinho.